Aquele é o sequestrador. Passando, vai passando, meu irmão. Passando o quê? Vai, telefone! Aí você Vai começa. passando, vai! Tchau! Se você contar pra alguém, eu te mato! Já cansei de procurar essa menina. Elas não me atendem. Acho que tem que procurar. Ei, você viu uma menina assim? Quem tu está procurando? Uma menina. Cala a boca! Quem tu tá procurando? Lá Cala a boca! Bora, fica ali! Ali! Ei! Vamos lá! Não tá ruim! Por que você fez isso? Pô! Eu vou matar você! Ai, que filha da mãe. Não vai estar lá mais, que ele vai pensar que eu tô chamando a polícia. Ei! Fugindo de mim, é? Vai, pra lá! Socorro! Celular, droga. Atirei no celular. Pum! Ai, complicado. Ai, tô com você. Sabe? Pega essa arma! Pega essa arma! Meu celular. Ai! Vai logo. Vai logo, meu filho. Guri, vai logo! Aí eu atirei no pé. Pá! Pum! Chuta agora. Pá! Volte aqui ou eu mato ele! Aí eu já tinha ligado pra polícia, tinha deixado aqui pra polícia escutar. Só que você tinha... Eu vou matar esse desgraçado. Eu sei que você está por aí. Come isso, eu te mato. Você desmaiou. Me mate, mas deixa Aí ele desmaiou, quieto. caiu um negócio nele. Me mate, mas deixa ele quieto, por favor. Você tentou fazer o quê? Já. Ai, não, será que... Ai, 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 Me mate, mas deixa ele em paz. ai, ai. Me bate, mas não, deixa ele em paz. Bloco. No próximo bloco. Então, gente, deixe muito like pra gente fazer a hashtag parte 2. Então, tchau. Super legal. Vai, gravando. Ai, tá vendo? Eles atrapalharam. Vai. É, pra falar o que mesmo? Nossa avó atrapalhou. Vá logo pra lá pra eu falar me mate. Ei, espera aí. Eita, ficou erro de gravação, porque a gente esqueceu de subir aqui. Ô, gente, se machucou mesmo, foi? Oi. Me mate, mas deixa... Oh, deu pra escutar? Vamos logo. Gente, esse menino não querem gravar, só querem me brincar. Vamos ficar aqui no Pra fazer logo a cena. Você fica... Ah, Fê, vocês estão cheios de palhaçada. Vamos gravar logo. Me mate, mas deixa ele em paz. Oh, era pra eu falar alto, né? Era, você falou baixo. Faça aí de novo. Para, Eita, pegou minha voz. Deixa pra eu ir mais longe. Espera aí, vai. Aí você fala assim, alto... Aí você falou assim, ah, mas foi alto demais agora. Vá. Me mate, mas deixa ele em paz. Agora foi alto demais. Liga.
Peraí. Ai, pare de gravar. Ação, olha o que ela fica fazendo. Subindo nos negócios. Cadê essa cara? Porque, gente, ali é um marmorinhozinho pra o vídeo ficar mais alto. Olha aí. Foi aqui que a gente gravou. E agora não tá conseguindo descer. Agora vai ficar aí, erro de gravação. Pule daí de cima. O muro parece que tá mole. Tá, não consegue pular. Ai, pronto, consegui. Ai, E, gente, esses erros de gravação. Então, gente, bate. esse negócio muito me arranhou. Oi. Hoje o negócio arranhou ela. Então, gente, deixe muito like pra gente fazer a hashtag parte 2. Então, beijos.